Olá, tudo bem? O meu nosso caminho, um filme estreou em 2020, é um filme que tem drama, mistério e suspense, herança. Laurence Moura é uma proeminente advogada nova-iorquina, cuja vida muda inteiramente com a morte de seu pai, um pai magnata. Seu pai magnata, quando a maior parte da fortuna dele é deixada para sua mãe e seu irmão, Laurence recebe um misterioso envelope contendo instruções que leva a descobrir um obscuro segredo mantido por seu pai por cerca de 3 décadas. O filme Herança contém uma crítica de 24% no site Rotamatóis, estatística 24%. O filme Herança arrecadou 308.408 dólares. E você gostou dessa notícia? Estreou o filme Herança em 2020. Herança, que é um filme de drama, mistério e suspense. Se você curtiu isso, inscreva no canal para ter mais notícias de filme, sério. Tchau!